Alô, aqui eu tô na escola. Houve um assassinato, uma garota acabou de matar meu amigo. Ela diz que ela é muito maluca. Ela sumiu. Ela não tá mais ali. Venham logo. Então, ela matou o meu amigo, a machadadas, bem na minha frente. Você viu ela com um machado? Ela simplesmente trouxe um machado pra escola? Sim, eu não sei de onde que ela pegou aquilo, mas eu fiquei muito assustado e fui embora pra ficar longe dela e liguei pra polícia. Você fez bem, você fez bem. Nós faremos o nosso melhor pra encontrar essa garota. Pode descrevê-la pra mim, por favor? Mas o meu amigo realmente morreu? Sim, ele já foi levado pra emergência, mas não deu pra salvá-lo. Ele estava morto já, quando chegou na ambulância. É, tá bom então. É, ela era um pouquinho mais baixa que eu. Aham, entendido. Tinha cabelo... Ai, eu não lembro muito bem, eu não sei nem qual o nome dela. Qual a cor? Eu acho que era... eu acho que era marrom. Ah, ok. Ela estava de uniforme? Ela estava de uniforme, sim. E ela estava cheia de sangue. Ok, ok. Eu já vou mandar isso para minhas outras unidades, para eles procurarem uma garota escolar, mas um pouquinho mais baixa que você, sim, uh-huh. De uniforme, coberta de sangue. Sim. Ok, estaremos nessa procura e não vamos descansar até essa garota estar presa. Porque eu acho que não, talvez não seja o primeiro crime dela. E o cabelo espetado? Eu falei isso, cabelo espetado. Ok, ok, ok. Bem... Você fez certo em fugir. Você poderia ter sido uma vítima dela. Ela disse alguma coisa? Você sabe por que ela teria matado seu amigo? Eu não prestei atenção muito bem. Eu nunca vi ela na minha vida. Eu acho que eu já esbarrei nela um dia desses, mas eu não lembro muito bem. Nós talvez temos que mantê-la para uma investigação. Talvez ela seja uma sociopata, uma psicopata, uma serial killer. Temos que descobrir um pouquinho antes. Porque se ela tiver uma condição mental... Isso? Sim, se ela tiver alguma condição mental, ela pode ir para o hospital em vez de ser presa, entendeu? É uma coisa que... Que o júri que vai decidir quando chegar na hora do tribunal. Entendi. Você não tem que se preocupar com isso. Você deveria ficar aí no cantinho, eu vou ligar para minhas outras unidades. Atenção, atenção, todos os policiais de Brookhaven. Estamos à procura de uma garota jovem com uniforme escolar. Sim, sim. Todas as unidades. Eu não acredito nisso. O Bakugou realmente morreu e... A Uraraka! A Uraraka, eu não falo com ela desde ontem, né? Será que aconteceu alguma coisa com ela também? Ah, e se eu morrer também? E se aquela garota maluca me perseguir? Ela tava falando alguma coisa de me amar, mas eu não me lembro dela. Eu acho que eu nunca vi ela na minha vida. Ai, tomara que dê tudo certo. Tomara que ela seja pega, por favor. Tomara que ela seja pega. Ai, eu tô com medo. Ai, meu Deus. Tomara que tudo fique certo. Pronto. Essa aqui é a casa do Yamato. Eu tenho que ver se ele tá bem. Talvez ele já tenha ido pra casa, né? Depois de que eu fugi, passou umas horinhas. Ele não pode estar na escola. Eu tenho que conversar com ele. Eu vou me explicar. Dizer que foi tudo por amor. Aí ele vai entender. Faz total sentido. Todo mundo faria isso por alguém que eles amam, não é? Não é? Sim, sim, sim. Aí ele vai me amar e vai ficar tudo bem. Eu tenho certeza. Deixa eu me preparar aqui. Alô? Tem alguém em casa? Yamato? Yamato, eu quero conversar com você rapidinho, por favor, por favor. Aonde deve ser o Yamato? Ele deve ter chegado à escola agora. Vamos ver, né, como foi o dia dele. Tomara que tenha sido... Ai, tá bom. Nossa, acho que ele tá com pressa, meu filho. Yamato? Tá bom, meu filho, calma. Deve estar com fome, né, coitado. Deve ter se esforçado muito na escola hoje. Ó, pode entrar, filho. Ó. Ah, oi, você não é o Yamato? Quem é a menina? Eu te conheço ou você conhece meu amigo, meu filho? Eu sou namorada do seu filho. Ah, jura? Sim. O Yamato tem uma namorada? Sim, ele tem. Nossa. Eu vim visitar ele. Eu acho que era segredo, então. Eu não sabia de nada. É, ele queria uma relação mais privada, se é que me entende. Ah, querida. E você tá bem? Sim, eu só me machuquei um pouquinho. Não é nada demais. Você quer um paninho pra poder... não sei, sabe? Se limpar? Não, eu já... Eu só vim ver o Yamato, mas pelo visto ele não tá aqui. Ele tá na escola, mas você tá com fome, quer comer alguma coisinha? Ah, você quer que eu fique? Se você quiser, né? Ah,
Tudo bem, então. Não vejo problema. A gente pode esperar o Yamada aqui juntas, né? Sim, muito boa ideia. Então, a gente pode se conhecer um pouquinho melhor. O que você acha? Ah, eu acho uma ótima ideia. Pode é um prazer te conhecer, finalmente. Prazer é todo meu, querida. O Yamada não te contou como eu conheci ele? Não sei, acho que não. Ele tá sempre falando muito sobre os estudos, sabe? Ah, sim, eu entendo. Ele é um dos melhores estudantes da escola, né? Sim. bem, eu conheço o Yamada há muito tempo, na verdade. A gente só começou a namorar recentemente, mas nós somos muito próximos há muito, muito tempo. Ah, jura? Sim, eu tô surpresa que ele não contou bem, pra você. Eu conheço uma tal de Uraraka, mas eu não sei. Não. Ela não, eu não sou ela, não. Ela não é relevante, mas eles não são mais amigos. Ah. Eu conheci o Yamada há muitos anos, quando eu era bem pequenininha, eu tinha meus 8 anos. Ei, você, garota, é muito feia. Eu não sou feia, para de falar essas você coisas. É muito feia. Eu não sou feia, só porque você não gosta de mim, não quer dizer que eu seja feia. Dá pra você calar a boca e tá me irritando. Pra lavar essa sua boca suja, toma essa. Ai, você não precisava ter feito isso. Da próxima vez, eu vou lavar com sabão. Não, vai embora, me deixa em paz. Eu vou lavar com sabão. Me deixa em paz, você é muito chato. Tchau, vai comer sabão. Ó, peraí, o que aconteceu ali? Peraí. Aquele garoto acabou de empurrar ela? Coitada, será que ela tá bem? Acho melhor eu ir conferir, né? Ver se ela ficou machucada, não sei. Ele parece ser muito mal. Nossa. Ela tá chorando? Ei, garota. Oi. Vem cá, deixa eu te ajudar, vem. Ai. Pronto. Ok. Você tá bem? Não. Por que você não revidou? Porque ele era mais forte do que eu. Ah, entendi. Da próxima vez você tinha que contar pros teus pais, mas você tá bem? Eu tô bem agora, eu só tô muito molhada, eu tenho que ir pra casa. Então vai pra casa, mas eu acho que você é da minha escolinha. Eu acho que sim, talvez. A gente tá com o mesmo uniforme, né? É verdade. Mas agora acho melhor vocês lá se secar, né? Porque você tá tudo molhada pra não ficar doente, né? Tchau. Tchauzinho, obrigada. Tchau. Naquela época, eu era muito, muito fraca. Mas o meu amor pelo Yamada me deixou muito, muito mais forte, sabia? E desde então, a gente é muito próximo da escola e assim, Zé. Ah, nossa, que fofo. Jura que vocês conheceram quando eram crianças? Sim. Tá aqui, ó. Uhum. Pode comer tudo, tá bom? Tá bom, muito obrigada. Se você quiser mais alguma coisa, pode me chamar, tá? É que tá eu vou bom. Lá fazer uma ligação pro meu trabalho, rapidinho, tá? Ah, ok, eu não quero te incomodar. Tá bom. Ah, não, tudo bem, obrigada, tchau. Tchau. Eu, hein? Eu duvido que o Yamada ia esconder alguma coisa desse tipo pra mim. E aquela garota tava toda suja de sangue. Isso é estranho demais. Ah, não. Vou ter que ligar pra ele e conferir se ele realmente tem uma namorada. Eu não acho que seja certo ele esconder essas coisas de mim. Oi, meu filho. Filho, tem uma garota aqui. Ela tá dizendo ser sua namorada. Ela tem cabelo castanho, espetado. Você conhece ela? Não, ela não é Uraraka, não. Ela também tá toda, tipo, cheia de sangue e tal. Você tá com a polícia? Meu filho... Tá bom. Vou ficar calma. Então vem logo, ela tá aqui em casa, tá bom? Vem rápido. Eu não sei se ela tá com arma. Vem, meu filho. Ah, eu tô ouvindo ela. Não, meu filho. Ela tá falando com o Yamada. Eu limpei ela, sim. Ela deve tá falando de mim. Ele vai contar que eu sou perigosa, que a gente não tá namorando. Ela falou que te conhece desde criança. Ah, não. As coisas não podem ficar assim. Ela não vai se meter entre a gente, de jeito nenhum. Tá bom, meu filho. Eu vou tentar ficar calma. Não se preocupe. Vem logo, tá bom? Ei. Senhora. Meu filho. Peraí. A minha mãe tá me ligando. O que é que ela tá dizendo, menino? Ela tá dizendo que tem uma garota lá em casa. Ah, aqui. Deve ser ela. Ok, eu tenho a minha arma. Todas as unidades estão à procura dela. Mãe. A qualquer coisa. Mãe, fica calma, tá bom? Isso, senhora. Diz pra ela não sair de casa. Pergunta se a menina está armada. Mãe, a menina tá armada? Não sei, vamos ter que ver. Vamos proceder com cuidado, menino. Vamos logo. Eu e você, mas você não se envolva, entendeu? Tá bom. Eu estou armada. Mãe, a gente já tá indo, tá? Fica calma. Isso, senhora. Mantenha-se em segurança. Vamos, menino. A gente tem que resolver isso. Essa garota talvez não vá parar. Vamos.
Vamos. Você acha que vai conseguir pegar ela? Claro, confia em mim. Eu sou a melhor policial de Brookhaven. A senhora não deveria ter se intrometido. Hã? Como é que é? Mas eu só tô falando com o meu trabalho, não se exalte. Não, eu ouvi. Você tava falando com o Yamado. Não, eu não tava. Você tava falando de mim. Você não pode se meter entre a gente. Mas... era pra nós duas. Somos muito amigas, muito próximas. Mas você tinha que estragar tudo. Todos os como meus planos. É? Por favor, se calma. Eu só tava perguntando sobre como era sua relação com ele. Você não tinha que ter perguntado nada. Você tinha que ter acreditado em mim. Não. Você vai estragar tudo. Você vai estragar calma, tudo. Querida. Se calma, querida. Eu não vou me acalmar. Qualquer pessoa que se meter entre eu e o amado tem que morrer. É aqui o seu endereço? Estamos chegando. É aqui, é nessa rua. Ok, essa vamos casa parar. Aqui, pronto. Aqui. Ok. Pode sair, menino, pode sair. Vê tá se bom. Tem alguma coisa aí. Eu tô pegando a minha arma, carregando as balas, porque vai ser necessário. Eu não tô vendo ninguém aqui fora. É, elas devem estar lá dentro. Onde sua mãe falou que ela tava? Ela falou que tava na garagem, essa aqui é a porta. Ok, vamos direto pra garagem. Não pare e não olhe pra trás. Vamos. Toma isso, você não vai mais se meter entre a gente. Você não vai mais se meter entre a gente. Você tá me entendendo? Okay. Isso. Olha aqui, elas estão aqui. Parada aí. É essa garota. Não, polícia, vem. Você trouxe a polícia pra cá, eu não acredito. Você agora vai parar com esses crimes? Toma mãe, isso aqui. Não, eu não mãe. Consigo parar. Toma isso, menina. Minha amada, eu amo você, por favor. Por favor, não. Não, por favor. Por toma favor. Isso. Ai. Mãe, você tá bem? Eu não acredito nisso, minha mãe. Minha mãe, ela morreu. Minha mãe tá morta. Policial. Liga pra ambulância. Liga pra ambulância. Alô? Sim, na rua X, casa Y. Exatamente. Pronto. E traga duas ambulâncias diferentes, porque temos uma criminosa que vai direto pra polícia. Duas ambulâncias, sim. Isso. Pronto, menino. Agora ela vai ser presa. Você não tem que mais se preocupar. Essa psicopata não vai te perseguir mais, ok? Então, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like e tchau! Like, galerinha, ou like, meus inscritos. Like, galerinha, ou like, meus inscritos. Oh, yeah! Um beijo pros kids que participaram e pros que estão assistindo. Uhul!